Onde é que vamos? Levar a casa, isto está a ficar muito perigoso. Nem pensar. Somos parceiros, lembras-te? Fizemos um acordo. Ouve, Lauren, eu sei que queres encontrar o assassino, mas não me ajudas se te colocares em perigo. Não sou uma criança. Sei o que tenho de fazer. Quero encontrar o assassino Será do meu filho e não vais impedir. Será que eu não posso tomar essa decisão? Quem quer calar o Apoca Shelby que vai ser quer uma pedir boa menina e vais para casa para eu continuar a minha investigação? Para o carro. O quê? Para a merda do carro! A gente tinha acertado. Se não vais ajudar-me a encontrar o sacana que matou o meu John, eu faço isto sozinha. Sou um idiota. É melhor ir ter com ela. Esta miúda é mais teimosa que uma mula. Não desiste, comigo ou sem mim. Merda, não me resta alternativa. Supondo que esteja a fazer isto para proteger. Pensamento mesmo, não vai mudar nada. Eu já vi que dá para eu sair do carro. Bora pegar a Lauren aí, velho. Porra, ela vai fazer Lauren. As coisas sozinha, melhor fazer com a gente, velho. Esse jogo é triste, mano. Esse jogo é tenso. Tantas saudades. Faria tudo pra voltar a ter um lugar. Ela é uma mula do chat, né? Pode crer, velho. Beleza. Pô, que bom que travou numa parada que não, né? Mas assim, se por um acaso travar alguma vez, né? É bom que a gente já fica nessa. Se travar alguma vez e a gente tiver que voltar, as decisões a gente segue a mesma. O problema é que se for o bagulho de skill, né? O que a gente vai fazer? Vai errar por querer? Vai que a gente erra mais do que tinha errado no outro. Lá vai o Pastrana, velho. É agora, hein, cara? É agora a decisão mais tenso, velho. Eu queria pelo menos saber o que o cara fez, velho. Pelo menos conseguir perguntar Sim? o que o cara fez. O que é que queres? Ah, foda-se. Já disse mil vezes que não quero É. Tem calma, meu. Hã? Calminha. Cara, esse jogo é umas decisões intensas, velho. O que é que queres? Droga? Dinheiro? Diz-me o que é que queres. E podemos fazer um acordo, hã? Vou arrebentar-te os miolos, filho da puta! Jogavas comigo na minha casa e roubavas a minha droga? Vais dar disto ao inferno, filho da puta! Não podes ficar quieto, caralho! É burro, hein? Esconder, drogado de merda! Tem criança. Acertei tudo, velho. Pelo amor de Deus. Espera, meu. Eu dou atenção, tudo o que tu quiseres. Tenho droga? Tenho dinheiro? Ele tem droga. Queres levar a droga? Eu quero a verdade. Por favor. A verdade, a verdade. Não me mates, meu. Eu tenho filhos. As minhas meninas, vês? Esta aqui é a Sara. E a pequenina é... É a Cindy.
Presente, será que ela já... Eu quero vê-las outra vez. Por favor, não te espalhes. Eu também sou pai. Mas não sou um assassino. Eu não preciso, cara. Eu já tenho a pista 852. É o Sam. Tenho a informação procurada. O dono do apartamento em Marlow Street é um tal Dr. Adrian Baker. Ele é um ex-cirurgião. Vendia droga aos agarrados pela calada. Fez uma fortuna comprando apartamentos baratos. Cara, eu fiz todas, velho. Só essa que eu não fiz, velho. Acabou por ser apanhado, esteve uns meses na prisão e tiraram a minha licença. Interessante. Obrigada pela informação, Sam. Fica de ver-te uma. Ô, Matt. Eu queria perguntar pro cara algumas coisas, velho. Pô, não vou reclamar. O jogo tá da hora demais, né? Tanto que eu tô viciado. Mas, mano, se tivesse um pouquinho mais, pra pelo menos poder perguntar, velho. O proprietário do apartamento onde o Ethan cuidou. Se bem que ele já dá a entender que ele faz cagada, né? Com, não, bem, é uma grande pista. Droga e tal. É foda, mas é tudo que cara. Sei. Bom, agora já foi, velho. Tenho de arranjar uma forma de o fazer falar sobre o apartamento em Marble Street. Vou fazer de conta que estou pedrada. Espero que ele morda o isco. Pedrada? Que isso, Nancy? Olá. Disseram-me que arranjava Betropen. Sem receita. Lamento. Foi mal informada. Adeus. Espere. Eu preciso mesmo da sua ajuda. Posso pagar? Ah, porque é que não disse logo? Entre, por favor. Então, está a precisar de Betropen, minha querida. Cara, está tô com problemas a dormir? Na última decisão, velho. De quanto tinha precisa? A porta do covarde, não tinha sei, como não cortar três o dedo. Ou quatro então, caixas. Tem como você não ir em algumas pistas, bem, tá ligado? Isso não eu deve acho ser que problema. Eu usei a safe pra eu não me quero tornar bebida, o cara e que eu agora acho mesmo que tomar não uma. É, velho. Claro, porque não? Tentar me tornar amigo dele, velho. Eu, por acaso, nunca a tinha visto por aqui. Quem lhe falou de mim? Eu não me lembro. Tenho o cérebro queimado dos comprimidos. A maior parte do tempo nem sei se é de dia ou de noite. Consegue arranjar outro tipo de medicamentos? Atenção. Perdi um pouco do nome. Tudo tem um preço, minha querida. Então e você? Tem um preço? Esqueça! Não estou à venda. Soube que tem alguns apartamentos para alugar. Ando à procura. Lamento, querida. Esses estão todos ocupados. Pena. Procurava alguma coisa na zona de Marble Street? Eita, velho. Não vai beber?
Não tenho muita sede. Vou buscar a sua receita. É só um momento. Espera aqui. Não estou confiando nesse cara, velho. Aquele tipo provoca-me arrepios. É melhor dar uma olhadela pelas redondezas para ver se descubra alguma coisa antes que ele volte. Talvez uma espreitadela por trás daquelas portas. Invento uma baboseira qualquer se ele me encontrar. O doutor parece interessar-se por propriedades, entre outras coisas. Será o doutor o assassino do origami? Óbvio que não, né? O olhar dele tem alguma coisa de suspeito. Pelos vistos, reformou uma data de equipamento médico à saída. Há aqui comprimidos para dormir suficientes para um exército. E a galera fica... Que anda ele a tramar? Foi até o fundo do corredor para ir buscar a droga. Quartel. Talvez haja alguma coisa no quartel. Se eu ficar chateado por eu não ver, cheira-me que tomei a atitude certa. Pressa. Tenho de encontrar qualquer coisa. Já deu para encontrar? Ah! Criatura abelhuda! Vamos divertir-nos os dois, minha querida. Prometo. Ah, diz olá ao Matthew. Ele disse que tinha vindo fazer um inquérito. Mais outro espião da porcaria do governo. Então, estás interessada no meu apartamento de Marble Street? Aluguei-o ao meu amigo Paco, se queres saber. Não faço ideia do que ele lá faz. Talvez seja lá que ele fornica com as dançarinas do clube. Para ser franco, estou-me nas tintas. Desde que pague a renda a tempo, pode fazer o que quiser. Mas já chega de conversa fiada. Tenho saudades da cirurgia, sabes? Aproveito todas as oportunidades para praticar. Eu não tenho instrumentos aqui, por isso uso o que tiver à mão. Espero que não me odeies por causa disso. Aguenta-te. Isto acabaste de cuidar dele. Alguma vez reparaste? Assim que começamos a fazer algum trabalho caseiro, aparece sempre alguém. Vou despachar a nossa visita e volto já. Não te mexas, não vou demorar. Ué?
Socorro! É, caraca! Agora foi. Caraca! Queen of Hopes, velho. Conquista alcançada. Pô, cara, a gente não errou tanto não, velho. Bom... Não sei se dava pra ele ficar vivo, nunca joguei o jogo, dava pra interrogar ele. Precipitação 87,55, velho. Aqui a gente vai pegar, velho. Obrigado, viu, galera? Valeu, Thiago, valeu, Paulo Bruno, hein? Fala, Apple. O conteúdo da Apple que vem no primeiro subsolo pra não tomar a de não perder nenhum segundo. Estamos juntos. Obrigado pelo sub, mas vou até te falar um negócio, cara. Vou até te falar um negócio que, cara, eu não vou jogar enquanto estiver passando AD, tá? Eu pauso o jogo pra passar AD. Mas obrigado pelo sub, hein? Sinceridade. Sinceridade de ambos os lados. Valeu, Thiagão. Thiago, valeu, Portão. Hein? Obrigado, hein? Obrigado pelo jogo, obrigado. O frasco de criptoquinha tem no bolso. Tá. 24 horas. Tenho menos de 24 horas se ainda quiser encontrar o Sean Mars vivo. O Black não estava no escritório quando saí. Che, tu aí! O que é que estás aí a fazer? Valeu, Paulo Bruno. Norman Jaden, FBI. 9 meses a pouco esses jogos. Podemos falar um minuto? Sim. E João Marcelo que está perguntando das vozes procuro do Detroit. Procuro o dono de um Chevrolet Malibu azul de 83. Eu não quero saber como é que o carro chegou aqui, ou se roubou ou não. Só quero saber quem é que o comprou. Boa. Desculpa, Mel. Não me diz nada. Tenho uma memória muito má para nomes. Talvez eu possa ajudá-lo a lembrar-se. Se descobrirmos que vendeu o carro ao homem que procuramos, vai passar um bom tempo lá dentro, menino Jack. Essa conversa de merda é para me assustar. Eu nunca vi o raio do carro. Por isso, pire-se daqui. Vai ter porrada de novo, né?
Sangue? Por que é que há aqui sangue? Ah, tem muita gente se metendo. O resto de sangue conduz ao banho de ácido. Caraca, velho. Não confio neste tipo. Nossa. Impressões digitais. Devem ser do Mad Jack. É dele mesmo. Tamanho 44. Deve ser do tamanho do Mad Jack. Tamanho 42. Opa. Devem ser de um visitante. Não é o carro que procuro. O Chevrolet azul é a minha única pista. Esse tal de Mad Jack não foi assim lá muito útil. Ou é um santo, então tem algo a esconder. É a mesma marca de pneus do carro que procuro. Será que o carro do assassino esteve aqui? Comentário IRM. Vestígios de pólen de orquídea no ar. Meu Deus, no interior galera. Da garagem. Acho... Ou estamos muito perto. Alguns vestígios de tinta azul. O mesmo tipo de pneus, não há dúvida. O carro do assassino esteve aqui. Cara, eu não acho que é o Mad Jack, tá ligado? Mas eu acho que ele tem boas informações. Ah, eu sou o homem E, velho. Eu vou apertando o E pra tudo quanto é lugar. Deixar passar nada. Pô, a gente já sabe que o carro pode ter tido aqui, porque tinha outra pessoa aqui, né? Opa! Opa! Também não é o carro certo. Primeiro tem o cara entrando aqui. Ué, cara. Aí, agora sim. Ele levou os carros pro
Será que eles já deram fim ao Chevrolet Malibu? Foda-se! Apanhou-me, senhor agente. Vou contar como foi. Quanto ao carro ficou do caraças. Pintei-o de azul perigoso em honra ao cabrão perigoso que o conduzia. Mãos na cabeça, bófia. Não tenho tempo para brincar com o menino. Vamos tirar de novo daqui e acabar contigo. Isso que é o foda desse filme. Cuidado com o Mad Max. Começamos bem. Começamos bem. Começamos muito bem. Segundo, nós paramos o Mad Max. Já véio. Chega de tangas. Agora vai dizer-me tudo sobre o homem do carro azul. Nossa, como é bom acertar. Vamos é levar no cu. Opa. Última oportunidade, Jack. Não dificulta as coisas. O que é que vais fazer? Não tens olhos de assassino. E agora? Vais algemar-me? Xê! Estás-te a passar da cabeça, meu! Ganda merda, Jack. Não há nada de mais. É apenas em legítima defesa. Página 1 do manual da polícia. Matar ou ser morto. Ei! Pare! Já chega! Começo a lembrar-me de umas coisas. Tem caminha e eu conto a história. Olha, eu não sei nada sobre o gajo. Ele quis que me livrasse da merda do carro e que lhe arranjasse outro com matrícula falsa. Pagou em dinheiro. E eu não faço perguntas. Ele disse que devia avisar a um tipo chamado Paco do Blue Lagoon quando o carro estivesse pronto. É tudo que eu sei. Vamos continuar esta conversa na esquadra. Está preso. Tem o direito de permanecer em silêncio. Tudo. Foda-se, agora não. Tudo o que disser pode ser. Oh! Parece que estás com um problema, meu. Bagulho azul, precipitação 91, velho. Vou jogar mais um arco aqui antes de dar um pause. Obrigado, Heinberg. Valeu pelo Prime, tá? Então, achas que o assassino do origami matou o Manfred? Faz sentido. Não queria que ele desse com a língua nos dentes. E suspeitas do Gordy Kramer, não é? Ele ou um dos homens dele? O Gordy tem tempo e meios para não falar do feitio retorcido que acompanha o conjunto. Ele é apenas um suspeito, mas... mas parece bastante culpado. Isto são os ficheiros do caso? Sim, já trabalho nele há 2 anos. Já tenho uma montanha de papelada. Revistas sobre origami? Pensas que o assassino pode ter sido assinante de uma destas? Se ele teve algum interesse em origamis nos últimos 30 anos, o nome dele pode estar algures por aí. O problema é que são mais de 500 nomes. Não nos serve de nada. Mas eu queria ver os nomes. Estás cheio de fome. Tens alguma coisa para comer? Não sou cozinheiro. Mas devo conseguir fazer ovos mexidos se quiseres. Ótimo. Estou encharcada e preciso de me aquecer. Achas que posso tomar um duche? Estás à vontade. Vai ao meu quarto, é a porta a seguir. Eu faço os ovos enquanto tomas o duche.
agradar, tem que esperar acabar com o resto. Essas horárias de pensar se teve alguma coisa. Cara, esse jogo é muito difícil, velho. Pobre Manfred. Tínhamos brindado aos velhos tempos. Não lhe deu muita sorte. É estranho ver o Carter passado tantos anos. Está na mesma. Continua a ser um tarado de merda. Aquela miúda tem cá uma lata. Os ovos já devem estar prontos. Uma lata? Ué, dá pra pegar não? Uma lata, mano. Esse jogo é muito do chat, né, velho? Primeiro é uma mula, depois é uma lata. Mais negócio era pedir uma pizza. É, então. O Shelby tá querendo economizar, velho. Tomei a liberdade de usar o teu roupão. Fica melhor em ti. Pintou, hein? Pintou um clima aqui, hein? Ana, parecem quase em condições de comer. O que é isso? O bloco de notas que trouxe da loja do Manfred. Segundo isto, cerca de 30 clientes compraram peças para máquinas reais nos últimos 10 anos. O assassino pode ser um deles. Vai saber. É que, sabes, verificar o alibi de 30 clientes, um por um, é muito trabalho para as pernas. Eu sei, mas vamos pelo menos olhar os nomes, cara. Se os cruzarmos com a lista. Está com uma lata. A lista de assinantes das revistas de origami. Gênio. Ainda a tens, não tens? Sim, gênio. Sim. Lauren, espera. A Laura mandou muito bem, velho. Se o assassino usou uma máquina de escrever Royal e foi assinante de uma revista de origami, o nome dele deve estar nas duas listas. Bem, Laura, acho que é apenas uma suposição, mas... Sim, acho que sim. O nome dele está alguns por aqui. Ajuda-me, vamos encontrá-lo. É agora, hein? O único tipo que tinha o nome nas duas listas morreu quando tinha 10 anos. O que vais fazer agora? Será? Abrir o caixão para ver se está morto? Eu sei que não faz sentido algum. A não ser que o assassino estivesse a usar o nome dele. Mas usar o nome de um miúdo que morreu há 30 anos, para quê? Foi isso que viemos descobrir. Ele chama-se John Shepard. Deve estar numa campa algures por aqui. John Shepard? Nunca desistes, pois não? Cara, esse nome não me é estranho, Ela velho. Está convencida que está a seguir uma pista. E aqui estou eu, a pensar que estamos a perder o nosso tempo nesta merda de cemitério. John Shepard! Esta miúda pensa com a sua cabeça, isso é certo. Não vale a pena tentar argumentar com ela. Devia estar a investigar o Gordy Kramer, mas aqui estou eu num cemitério. Chove cântaros e anda à procura da campa de um miúdo que morreu há 30 anos. Está na hora de procurar a campa do John Shepard.
Odeio cemitérios. Deixam-me deprimido. Desculpe. Procuro a campa de um menino que morreu há cerca de 30 anos. Chamava-se John Shepherd. Por acaso não saberá onde ele pode estar. As campas de crianças são o talhão seguinte. Obrigada. Desculpe. Ando à procura da campa de um rapaz chamado John Shepherd. Sempre à direita, já aí à frente. Obrigado. A campa do John Shepherd deve estar algures por aqui. Nunca te disseram que não deves gritar num cemitério? Tem calma, os mortos não se importam. Encontrei! Figuras de origami. É uma coincidência dos diabos. As flores estão frescas. Parece que alguém ainda toma conta da campa. Oh, jovem! Esse aí conheci-o bem. Conheceu o John Shepherd? Trabalhei neste cemitério quase toda a minha vida. Lembro-me do que aconteceu. Foi em 1977. Em outubro, penso eu. Outubro que é outono. Olha lá, cara. Olha lá. Eles não servem para nada. Será que é o pai Deus, de John Shepherd? Já daqui. Vamos! Virem! Os fedelhos do raio. Voltem quando a porra da vossa mãe chegar do trabalho. Está bêbado outra vez. O que é que vamos fazer? Está a chover a potes. Vamos ficar todos molhados se passarmos o dia lá fora. Bem, pelo menos não vamos da areia. Um bocado de chuva nunca fez mal. Anda, vamos brincar. Aposto que não me apanhas. O John tem razão. Não podemos ficar aqui o dia todo. Vamos é sair e brincar. Estar à chuva não é nada comparado com aturar o mau feitio dele. A mãe só volta do trabalho mais tarde. Ela não deixava que ele nos tratasse desta maneira.
mexe esse rabo. Estou à espera. Intrusão, cara. Anda! Eu disse para teres cuidado. Este ocupado. Bolas, és uma verdadeira lesma. Mas presta atenção, vocês aí. Aposto que não consegues. Mexe esse rabo, estou à espera. Bolas, és uma verdadeira lesma. Anda lá, medricas. O que é que estás a fazer? Vens ou não? Eu consigo. Uma lama. Vê lá isto. Cara, eu já brisei em tanta teoria nesse jogo, velho. Alguma a gente já deve ter acertado, tá ligado? Mas eu não acho que é o único. John, espera por mim! Despacha-te! Caraca, viu o jogo? Eu quero só tomar as decisões, cara. Vai. É um posto bom, cara. Esse cara é só um, velho. Vai. Os dois. Está na hora do salto da morte. Olha a fábrica.
Ativa os molequitão. Vamos brincar às escondidas. Vais contar até 20 e depois vens procurar-me, ok? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aqui, sua pastrana. O meu pé. Sou pastrana. Tenho o meu pé preso. Agarra. Vou tirar-te daí. Aguenta-te aí! Vai depressa! Tá louco, apareceu um bagulho muito rápido ali. Era exatamente para não dar. Estou a despachar-me. Eu já volto. Mas o pobre miúdo não encontrou ajuda. E o seu irmão afogou-se com a água da chuva. O rapaz que sobreviveu, o que é que aconteceu? Bom, o que eu sei é que ele foi separado dos pais. Penso que foi abatado. Bom, parece que vem aí uma tempestade. Acho que é melhor irmos para cá. É esse moleque. Esse moleque é o assassino do Origami, eu acho. O irmão do John Shepard. Credo, né? Que história horrível. O John Shepard afogou-se com a chuva enquanto segurava a mão do irmão. Achas que ele pode ser o assassino do Origami? Anda, vamos voltar para o carro. O miúdo morreu há 30 anos. Quem é que continua a cuidar da campa passados tantos anos? Com certeza. Lá está ela outra vez a surpreender-me. Velho. Normalmente não gosto de surpresas. Não há aqui mais nada para nós. Vamos embora. Espera. O que é que se passa? Aquele Kramer! Sim? É o Charles Kramer. O pai do Gordy? O que é que ele faz aqui? Na campa do John Shepard. Estamos achando, guys. Estamos achando. Chegou a hora de pegar, velho. Chegou a hora de pegar o assassino do Origami, velho. Tá chegando a hora, velho. Tá chegando a hora, velho. Filha da mãe, cara. É isso, hein, galera. Quem tá acompanhando, vamos lá, velho. Vamos lá. Pausazinha pra pensar nas pistas um pouco. Pensa aí nas pistas e vamos pra próxima, velho. Caraca, velho. Pausa pro xixi aí, galera, pra eu agradecer as mensagens e renomear aqui só o... Boa tarde, Apocal. Termite aqui. Apocal. Ô, Termite. Já são 12 meses de sub. Obrigado por ser esta pessoa tão incrível. E que alegre o dia de todos. Valeu. Obrigado você, por tudo. Cara, valeu. Te amo, você, irmão. Mano. Feliz Natal a todos. Amo vocês. Feliz melhor Natal, que três. Mano. Você é god demais, velho. Então vamos lá. Hoje a gente teve o Reav 4. Obrigado, viu, Termite. Salve, Apocal. Vai ser só um vídeo por dia de um Android no YouTube?
Eu tava acompanhando pela voz, mas agora tá privado. F. É, vocês... Duas de TMJ, pouca vai ser, gosto cara, muito vai de ser você. Um por dia que a gente tá velho. Obrigado, viu? Eu também gosto, viu, FPS Dev. Valeu aí demais, viu? Valeu um ano, cara. Dois subs de um ano, né? Cara, vai ser um pra gente dar uma mexida lá no YouTube, velho. Se puder dar aquele like lá, velho. O Orion que tá vendo as paradas aí, mas vai... não é um, né, de cada vez, né? Tipo, um já tem praticamente... vamos supor que tem 8 episódios. Um tem 3 episódios já, tá ligado? Caraca, eu já me perdi. Cara, olha o tanto de coisa que eu anotei. Chuva, cara de lama, sem briga, orquídea, origami na mão direita, Carnaby Corner, Chevrolet Malibu, que agora já não é mais. Uma loja de origami, branco de 30, 45 anos, emprego. Sempre uma linha de trem, hein? Esquecemos dessa. Sempre uma linha de trem. É, 852 Roosevelt, provavelmente. Escrita em máquina antiga. Filho Kramer e pai Kramer. 5 origamis. Rato, lagartixa, tubarão, cão. E qual é o último? Era cão mesmo aquele lá, velho? Aquele lá eu não sei se era cão ou boi, velho. Máquina Royal 5. Paco Blue Lagoon. O Paco do Blue Lagoon. John Shepard morreu em outubro de 77. Quem é o irmão? Quem é o irmão? Por que Kramer leva flores? Caraca, velho. Sim, sempre vítimas afogadas, verdade, cara. Mas é, chuva, né, já. Salve, Apocão. Raoni aqui. De coração, obrigado pelo vídeo. Tô sempre te acompanhando. Valeu por tudo que fez pelo CS. Raoni, boas festas. Que god, mano! Que god, você é sobrinho do Caveira. Que god, velho! Que god, mano! Da hora demais, velho. Eu fiz um vídeo ontem, cara. Eu não sabia que era tu, não. Tu sempre tá aí mesmo acompanhando, velho. Eu tô ligado, velho. Eu não sabia que era você, velho. Vamos nessa. Verdade também, isso não é spoiler, é importante. Profissão que tem tempo livre, né? Meio que são várias profissões, né? Mas é importante se chegar num momento ali, a gente tem que saber que é alguém que tem alguma profissão que tem tempo livre, velho. Uma profissão bem curta, né? Vamos lá, hein, guys? Bora! Minimizando as coisas aí. Chegamos no Blue Lagoon, precipitação 105, velho. Paco Mendes. É o tipo que ilumina no apartamento do doutor em Marble Street. É melhor ter cuidado. Ele pode ser o assassino. Se este Paco for um dos amigos do Dr. Morte, é melhor ter cuidado. Paco Mendes, o tipo a quem o doutor emprestou o apartamento. Não é o tipo de homem que levaria a casa para perguntar à minha mãe. Está na hora de fazer algumas perguntas. Vai correr tudo bem. Encontre o tipo, faça algumas perguntas e pira-me de lá. Procuro o Paco Mendes. Sabe onde é que ele está? Está ali na mesa dele. Eu conheço-a. Ainda não, mas preciso falar com ele. Isso não é possível. O Sr. Mendes pediu para não ser incomodado. Desculpa, querida. Só para convidados. O gorila de estimação do Paco não deixa ninguém passar. Não tenho nada contra tecno, trance ou que rei de música é esta, mas está muito alta. Um recreio para o Jet Set. Não faz muito o meu estilo.
formas sensuais. É isso. Sensuais de uma forma um pouco bimba. Talvez lhe consiga chamar a atenção abanando as minhas curvas perto dele. Vou ter de repensar a minha estratégia se quiser falar com o Paco. Tenho de encontrar um sítio para mudar de roupa. Dança! Parece que chumbei no primeiro teste. Nem sequer olhou na minha direção. E apimentar o meu desempenho. Só preciso de um sítio para mudar de roupa. É claro, os lavabos. São privados e só entram mulheres. É o grande cubo vermelho junto à entrada. Estás doida dessa cabecinha linda, Madison? É claro, os lavabos. São privados e só entram mulheres. É o grande cubo vermelho junto à entrada. Está na hora de ser uma miúda sexy. Temos que chamar a atenção do Paco, velho. Poderosíssima agora, velho. Bora! Tem mais coisa? Tem. Gráfico de 2010, mas porra, tá legal, hein? Ah, vamos ver o que tem. A música, né? Ela dança.
Valeu, Raul, obrigado pelos 10 subs de presente, hein? Lembrando que você deu a 10 pessoas a chance de concorrer ao sorteio de subs dia 10. É o teu dia de sorte, querida. É. O patrão quer convidar-te para a sua mesa. É, obrigado por aceitares o meu pequeno convite. És nova por aqui, querida? Eu acho que já teria reparado em ti. Chame-me Paco. E tu? Madison. Sou a Madison. Ah, gosto de ver dançar, Madison. Deixas-me toda suar por dentro. Podíamos continuar esta conversa num sítio mais... privado. Ô, louco, Madison. Fofa. Sim, vem comigo. Tá. Pela informação. Galera dançando. Você é o do que dança ou do que fica sentado ali, ó, trocando umas ideias. Não é hora para mariquices, mesmo que pareça que as minhas pernas vão ceder. Vai correr tudo bem. Tenho um plano. Sei exatamente o que vou fazer. Vamos ver se vai correr tudo bem mesmo. Merda. Estás a cometer o maior erro da tua vida, Madison. Então, bem-vindo ao meu pequeno reino. Eu levo isso. Isto está só a atrapalhar as outras coisas boas, miúda fofa. Bom, mostra-me o que sabes fazer. 10. Devagar. 10 tudo, querida. Podemos só... falar primeiro. Ah, não. Não precisamos falar nada, miúda. Já falei que chega. Agora, mostra-me lá o que sabes fazer. Posso beber qualquer coisa? Estás a ver? Uma coisinha para quebrar o gelo. Ah, eu já quebrei o gelo, miúda. Vamos a isto. Vá lá. Faz o que sabes, miúda. Desculpa, eu penso que houve um pequeno mal-entendido. Ele vai ficar pá. Olha, eu vou andando. Ficamos na boa? Talvez noutra altura. Eu acho que tu é que percebeste mal, fofa. Só tem uns caras... Estou farto de perder tempo. Agora ou nunca, miúda. E eu nunca aceito um nunca como resposta. Faz o que for preciso, Mad. Ganha tempo. O candeeiro. Se ao menos arranjasse uma forma de lhe deitar a mão... Já sei. Ué? Tá dando errado por querer, pô. Coisinha fofa. Tens isto aqui? Olha aí, você quer. Isto é que é dar uma coça. Boa, miúda. Você quer tá duro, Paco. É o abajur. Muito bem. Segundo ato. Vamos ouvir o Pinga Amor cantar.
Quero ver se tem alguma. Está na hora de acordar. Espero não lhe ter batido com demasiada força. Esporte, ah! Pô. Safado do caralho. Se chamares alguém, mato-te. Percebes? Merda. O que é que és de mim? Alugaste um apartamento em Marble Street. Eu quero saber porquê. Um apartamento? Não sei do que é que estás a falar. Ah, Paco, pelo amor de Deus, cara. Ah! Cabra de merda, vou matar-te! Não tens tomates para isso. Mas vais saber o que são tomates quando for a minha vez. Você vai morrer, Paco. Patrão! Está tudo bem? Mais 18, mais 18. Inteligente. Vou te dizer que foi inteligente, a Madison. Se dás valor às tuas bolas de estimação, Paco, está na altura de começares a falar. O que é que estás a fazer? Caraca, Madison, velho! Para! Ela quer ainda descobrir agora que comecei. Depois tá dessa cena, nós vamos descobrir que essa porra desse assassino... Eu não entrei no apartamento! Não... Tem as chaves a um tipo qualquer! Eu precisava de uma casa! Ah, tinha dinheiro! Qual era o nome do gajo? Ah, eu não sei o nome dele, juro! Shepard! O nome dele é John Shepard! É tudo o que sei, juro! Fala que era, pelo menos. Pronto, não foi assim tão difícil, pois não? Gostei muito deste momento romântico. Mas tenho de sair. Vemo-nos para a próxima, garanhão. Por que o Kramer conhece ele, cara? Bela forma de desventrar uma pessoa. E esta? Não estiveste nada mal, pois não, miúda? Parabéns, hein, Madison. O nome que ele me deu, John Shepard, é o nome do assassino. Acho que vamos descobrir, não tarda. Para a próxima, pensa duas vezes antes de levar uma miúda gira para o escritório. Está na hora de sair daqui. Bem nessa cabeça.